Bom, bem-vindo à sessão técnica 9, Health Applications. Nós vamos começar com os autores. Primeiro a gente vai apresentar o vídeo e depois nós iremos para a sessão de perguntas. Os autores de sessão com artigos full papers teremos 3 minutos para perguntas e, no caso, short papers, 2 minutos. Lembrando que vocês podem. Quem está assistindo lá no YouTube pode fazer perguntas lá tanto no YouTube quanto no Ova também, que essas perguntas serão repassadas aqui para o apresentador. O primeiro artigo é Sistema Virtual de Acupuntura Baseado em Motor Físico e Retorno Tátil. Obrigado. Pode tocar o vídeo. Olá a todos. Meu nome é Pedro. Eu sou orientando de mestrado da professora Andrea Formiga. Somos da Universidade de Fortaleza e irei apresentar o trabalho intitulado como Sistema Virtual de Acupuntura Baseado em Motor Físico e Retorno Tátil. A motivação e relevância deste trabalho consiste no uso de simuladores com recursos de realidade virtual aplicados na prática de terapias que vem causando um impacto positivo e crescente na área médica. Também uma maior imersão e interatividade que agregam valor nos simuladores e propiciam uma experiência mais realista ao usuário. Também a dificuldade de realizar treinamento em pacientes reais, que é um problema para diversas profissões hoje em dia. Por fim, o potencial de tratamento da saúde por meio da acupuntura. Dentre os objetivos, está o objetivo geral, que é implementar um simulador virtual com fins educacionais e de treinamento, utilizando dispositivos ápticos a fim de modelar atividades da acupuntura e suas principais consequências na saúde do paciente. Dentre os objetivos específicos estão a aplicação de conceitos da acupuntura no ambiente virtual, a visualização das consequências de cada atividade do usuário no modelo em 3D, as deformações das malhas em modelo em 3D, com o objetivo de melhorar o sentimento de imersão do usuário. Por fim, a inclusão de casos de uso no ambiente virtual que foram desenvolvidos por especialistas. Este é o ambiente virtual do simulador, tendo como os elementos principais, em destaque, a cama, maca de massagem, o modelo humano, a prancheta, o pote com as agulhas de acupuntura. A arquitetura do sistema consiste a partir do controle do operador via dispositivo háptico, que é realizada uma comunicação com o ambiente virtual da Unreal Engine 4, através do plugin háptico. Em consequência da colisão do objeto deformável, é ativada uma resposta tátil do dispositivo háptico, promovendo uma melhor experiência do usuário. As ferramentas utilizadas para o desenvolvimento da simulação foram a Unreal Engine 4, que foi desenvolvida as principais funcionalidades do simulador, o Blender, que foi a ferramenta utilizada para o desenvolvimento dos modelos de malhas 3D, a PhysX Flex, que é um framework para auxiliar com a simulação de modelos físicos, e o Substance Painter, para a criação de textura dos modelos 3D utilizados. Para a simulação de malhas deformáveis, foram criados agrupamentos, representados na figura da esquerda, para possibilitar a geração de deformação realista da malha geométrica estática do personagem humanoide, como demonstrado na figura à direita. Usando a estrutura massa-mola, que é NVIDIA Flex, quando é em contato com a agulha, que é o objeto rígido, utilizado como método de interação. O caso de estudo tem como foco a modelagem de um paciente real que queixou dor no cotovelo esquerdo, localizado na região lateral, e teve início após a atividade física, 15 dias antes de procurar a acupunturista. Na época, a dor estava associada com movimento de pronação e supinação, e o paciente estava se tratando somente com analgésicos convencionais.
Nessas imagens, as esferas verdes correspondem aos acupontos que serão ativados na simulação, ou seja, os acupontos que serão utilizados durante a simulação. Durante a simulação de acupuntura. Já as vermelhas são os acupontos que não serão funcionados, ou seja, não serão utilizados durante a simulação. Os acupontos são definidos no tipo de tratamento e são selecionados pelo usuário em uma das abas de interface do simulador. A precisa ativação dos acupontos durante o correto agulhamento provoca a liberação do fluxo de energia, causando mal-estar em um paciente. Na imagem superior, são mostrados os pontos de punção já efetivados em seus ângulos corretos e os efeitos visuais da liberação de energia ao funcionar esses pontos. No caso do paciente acometido com dor no modelado no simulador, o fluxo de energia liberado pelo agulhamento tem início do braço comprometido, terminando na coluna vertebral do paciente virtual. Dentre as limitações, podem ser elencadas a necessidade de calibragem dos dispositivos áticos em relação ao nível de deformação esperado no modelo de imagem geométrica do paciente virtual, além da dificuldade da manutenção dos softwares e interface de conexão dos dispositivos ápticos, e, por fim, a necessidade da otimização do modelo de colisão entre os objetos rígidos, sendo eles agulhas e esqueletos, e a camada de malha deformada. Como a conclusão, um simulador virtual de acupuntura foi desenvolvido, utilizando malhas deformáveis e dispositivos ápticos, o qual é capaz de apresentar simulações relativamente realistas do corpo deformado, criando a partir do sistema de tipo massa-mola. Existem malhas 3D dos dispositivos e sistemas, sendo sistemas e órgãos do corpo humano. Modela cenários e conceitos fundamentais bastante comuns na prática de acupuntura e tem potencial como ferramenta educacional e de treinamento para iniciantes em acupuntura. Para trabalhos futuros, melhorias como calibragem do plugin áptico com auxílio de especialistas, que é muito importante para poder aumentar o sentimento de realismo, além do uso de estratégias como musicoterapia para aumentar a imersão e o relaxamento do usuário, tornando mais suscetível aos testes. Além dos testes de experiência de usuários que não foram possíveis por conta da pandemia de COVID-19. Obrigado. Parece. Bom, não estou conseguindo. A gente tem um minuto aí para alguma pergunta aí. Não observei nenhuma pergunta aqui. Pedro, eu fiquei curioso em relação, na verdade, à sensação. Você entende de acupunturismo também ou não? Acupuntura, você entende? No caso, tudo que eu aprendi foi com base em manuais de acupuntura e junto com o auxílio de dois acupunturistas, que foi a que fez o estudo de caso e o que me auxiliou na época que eu estava fazendo o simulador. Sobre a sensação de acupuntura, o que eu tenho as agulhas e eu tenho noção da sensação. Mas eu não sou praticante de acupuntura. No caso, eu fiz apenas uma sessão. E eu tenho uma ideia, mas eu não tenho... como é que eu posso dizer? Eu não tenho muita experiência. O especialista, ele chegou a fazer o teste? Você conseguiu fazer? Sim. Sim. O que ele deu feedback ali para você? O que ele achou? Sim, ele deu feedback. No caso, ele falou que a caneta do Phantom, que foi na época que a gente usava apenas o Phantom, ela tinha apenas... ela estava ainda com muito peso. É possível fazer a regulação do peso da caneta, mas ainda assim, ainda faltam alguns testes, porque na época que a gente foi fazer... terminou a parte da usabilidade, a gente foi tentar fazer as simulações, só que estava já na época de Covid, então não tinha condições tanto da gente ir para a universidade quanto a gente fazer os testes. Eu entendo, Pedro, essa Covid, assim, pelo entendi, então teu projeto precisa agora fazer os testes mesmo ali, né? Esperar passar a Covid.
Bom, exatamente. Legal, Pedro. Muito interessante o seu projeto, né? Assim, eu agradeço a apresentação do seu projeto aí, né? E faço, assim que passar o Covid, faça os testes. Faça os testes aí, os resultados, que seria legal, né? Olhar esses resultados. Muito obrigado, Pedro. Obrigado, agradeço. Vamos pular para a próxima apresentação agora. A próxima. Igor, o trabalho dele é a realidade virtual na terapia postural, uma revisão sistemática. Olá, meu nome é Igor Andrade Moraes, sou da Universidade Federal de Uberlândia e o meu trabalho é uma revisão sistemática da realidade virtual na terapia postural. Não tem como a gente falar de postura, né, sem lembrar de escoliose, que é uma deformação da coluna vertebral muito comum entre crianças, né? Consiste em uma rotação complexa que pode existir em diversos eixos e afeta aproximadamente 3% da população mundial. Ainda não existe uma cura definitiva para essa deformação, mas a gente tem abordagens preventivas e corretivas que são eficazes, comprovadamente eficazes, na redução da curva e melhoria da qualidade de vida de quem já foi diagnosticado. Entre os métodos mais difundidos, tanto para o tratamento ou para a prevenção da escoliose, a gente tem a cirurgia, que é o processo mais invasivo, mais agressivo e é utilizado em último caso. Os coletes corretivos, que são muito questionados tanto pela eficiência quanto pela limitação que ele impõe, porque ele é usado na adolescência, é um período de desenvolvimento psicológico importante, e ao mesmo tempo ele impõe muita limitação. E por fim, os exercícios específicos, né, que são comprovadamente eficientes e tem um processo muito mais saudável. Assim, o objetivo desse trabalho é apresentar uma revisão sistemática sobre a utilização de tecnologias de rastreamento e ou estímulos visuais em terapias posturais, trabalhando em cima de três questões de pesquisa. A primeira é quais tecnologias são utilizadas para a captura de dados em pesquisas que envolvem terapias posturais, como que a realidade virtual pode contribuir com processos terapêuticos direcionados para a escoliose e quais aspectos podem ser melhorados por meio da tecnologia quando ela é direcionada para a correção postural. Os termos de busca utilizados para essa revisão, né, foram virtual reality e escolioses, né, o operador lógico OR, porque a gente queria abranger a maior quantidade possível de resultados que encaixassem no perfil dessa pesquisa, e o termo aplicado apenas no título foi virtual reality and posture, porque a gente precisava abranger, mas sem fugir tanto da proposta. E foram incluídos tanto trabalhos em inglês quanto trabalhos em português. Os critérios de inclusão foram trabalhos publicados de 2010 em diante, né? Os trabalhos tinham que incluir alguma coisa relacionada a treinamento postural ou sensorial e alguma coisa também relacionada à tecnologia de rastreio para captura de dados, pelo foco da pesquisa mesmo. E os critérios de exclusão foram trabalhos que não abordavam em nada estímulos visuais, trabalhos que não falavam de qualidade postural, né, e pesquisas que envolviam voluntários debilitados por problemas de saúde mais graves ou mais limitantes. Bom, inicialmente foram encontrados 170 trabalhos com os critérios utilizados em um conjunto de bases de dados. E depois de processos de seleção, elegibilidade e inclusão de 4 artigos de outras fontes, ficaram 22 artigos ao final, 22 artigos que se encaixavam na proposta da revisão. A partir dos trabalhos encontrados, alguns pontos valem a pena ser mencionados. O primeiro é a tecnologia, né, e o monitoramento postural. Duas tecnologias se destacaram em trabalhos que abordam realidade virtual e postura. O primeiro é o rastreamento, seja infravermelho, seja com o uso de giroscópio, né, e plataformas de força para cálculo do centro de pressão e até baropodometria, né, que encontra pontos de pressão distribuídos nos pés em alguma plataforma. Outro ponto importante é a realidade virtual em contextos terapêuticos, que apresentam novos modelos de classificação da postura por meio da tecnologia, melhora no equilíbrio e no condicionamento físico,
e percebe-se um cenário tecnológico favorável para o desenvolvimento de trabalhos nesse sentido. As limitações mais pontuadas, né, foi a qualidade, que é dos ambientes imersivos, que fogem muito da realidade. A percepção da distância, ela é alterada quando a gente trabalha com ambientes completamente imersivos. A quantidade e diversidade de voluntários, os trabalhos não apresentavam isso com abundância. E também os equipamentos de difícil manutenção, que desestimula, né, tanto o desenvolvimento de trabalhos na área quanto a continuidade ao processo. E finalmente, com relação às questões de pesquisa, né, a primeira é com relação à tecnologia das capturas de dados possíveis para terapias posturais. Foi possível confirmar que hoje a gente já tem tecnologia com precisão suficiente para entregar resultado preciso e interessante, que pode ajudar não só o terapeuta quanto o paciente também, né? E a gente observa uma escassez de trabalhos que combinam de tecnologias diversas, porque a gente tem plataforma, a gente tem rastreador, a gente tem muita coisa, mas a gente não tem uma combinação interessante ainda de equipamentos. Bom, sobre a realidade virtual no tratamento da escoliose especificamente, a gente tem o feedback visual como uma função primordial para a gente conseguir o benefício da tecnologia. Os resultados são mais otimistas quando a realidade virtual imersiva é utilizada, porque existe uma possibilidade melhor de controle e manipulação da percepção, e são necessárias futuras investigações. Pela escassez de trabalhos direcionados, pela pouca diversidade de voluntários, né, e trabalhos específicos. E entre as principais contribuições da tecnologia, a mais apontada é a motivação. Existe um aumento da motivação pela questão do estímulo visual. Só que existe ainda uma queda de interesse no decorrer das pesquisas, pela repetição de um mesmo cenário interativo, né? O cenário científico, ele é favorável para o desenvolvimento de trabalhos que utilizem realidade virtual, sim, no tratamento da escoliose, né? E só que tem a necessidade de adaptar o processo interativo para que ele fique alinhado com a atividade que está sendo proposta e a tecnologia possa ser bem aproveitada. Então, muitíssimo obrigado pela atenção de vocês. Se alguém tiver algum questionamento, segue o meu contato e foi um prazer. Olá, Igor. Olá, tudo bem? Tudo bem? Parabéns pelo seu trabalho. Revisão sistemática sempre dá um bom trabalho, né? Quem sabe que. Obrigado, sim. Bom, estou vendo se aparecer alguma pergunta aqui, eu repasso para você. O que eu fiquei curioso ali, Igor, bom, você já acredito que essa revisão sistemática é a parte inicial aí do seu trabalho, né? Você está mirando provavelmente um simulador lá no. Um simulador que é o seu próximo passo. E daí eu fiquei Sim. curioso, como que é esse simulador? Porque o colete lá é uma coisa física, né? Esse simulador é fazer gestos, movimentação corporal. O A que ideia é do isso? trabalho, a ideia vai ser a gente fazer um sistema imersivo para auxiliar na execução de exercícios isométricos que valorizem a simetria da postura, né? Então a gente quer distanciar o usuário da dor, do desconforto, e tentar trazer o um maior nível de tolerância e precisão para o movimento e, consequentemente, melhorar o processo terapêutico. Entendi. E se tá, faz parte dessa sua equipe também aí, fisioterapeutas, então. Sim, com certeza. Está contando com um fisioterapeuta. Com certeza, sim. Já tem um fisioterapeuta ajudando a gente. Legal, legal. E Igor, só a última pergunta aí. Você falou assim, vai ter alguma coisa de rastreamento corporal também? Você está pensando Com alguma coisa? certeza. Com Quem está certeza. pensando? Quem você vai rastrear? E com o quê? Imediatamente a gente vai rastrear as mãos, né, que a gente vai trabalhar com a postura e o alinhamento dos ombros, e uns controles do HTC Vive, eles vão ser suficientes para esse rastreamento. O próprio capacete do Vive, ele vai conseguir ajudar o alinhamento do pescoço, a posição da cabeça também, que ela é importante na terapia postural, né? E a gente quer usar também uma balança para a gente definir o centro de pressão, que é um parâmetro que é utilizado em quase todo o trabalho postural, né? Então, Legal, uma balança de baropodometria para a gente calcular o centro de pressão.
Tá. Igor, veio uma pergunta aqui, né? Se também faz parte desse ambiente virtual a questão de fazer motivação também, né? Ou seja, criar um ambiente motivador também. Faz parte isso, também? Isso, faz parte com certeza, porque um dos pontos mais questionados é a motivação, né? Inclusive, em trabalhos que usam realidade virtual, são sempre cenários muito repetitivos, então a gente quer trazer um cenário onde vai ter desafios, né, onde o usuário vai conseguir se sentir mais motivado, interessado em sempre ultrapassar o que ele conseguiu da última vez, né, como se fosse ele fosse superar o recorde da última sessão e aumentar a tolerância dele. Legal, Igor. Então, eu agradeço, né, quem tiver mais perguntas, fiquem à vontade para depois mandar um e-mail para o Igor lá. Ele deixou, tem um e-mail lá no artigo lá, fiquem à vontade para entrar em contato com ele. E parabéns novamente, Igor, e sucesso no seu trabalho, nos seus próximos passos aí, que com certeza você tem bastante coisa para fazer, né? Com certeza. E parabéns mais uma vez aí. Obrigado, Igor. Obrigado a vocês, obrigado pela atenção. Boa tarde para todo mundo. Boa tarde, até mais. Tchau, tchau. Bom, agora a gente vai, iremos continuar. Temos mais um full paper também. Ambientes. Agora, o próximo artigo é da Raquel e da Karina, Ambientes Virtuais para Reabilitação Terapêutica. Este trabalho tem como título Ambientes Virtuais para Reabilitação Terapêutica. Aqui serão apresentados alguns tópicos importantes nesse artigo, que são ambientes virtuais aplicados à terapia ocupacional que procuram ajudar em treinamentos para recuperação de movimentos. Isso é importante porque eles podem ser repetidos diversas vezes em diferentes cenários, utilizando diferentes dispositivos. E, assim, o sistema proposto nesse artigo consiste em um ambiente de atividade no qual o usuário pode utilizar o movimento dos dedos, punho e braço para a realização das tarefas que são apresentadas. Esse sistema ele é um sistema piloto que utiliza dois dispositivos para interação, o Phantom Omnium, dispositivo que não é imersivo, e o Oculus Rift, que possui o sistema imersivo, e o Rift Touch para a interação. O sistema desenvolvido tem como principais objetivos verificar em qual dispositivo utilizado o usuário mais se empenhou em realizar as tarefas e também em qual teve maior facilidade de uso. Os estímulos propostos ao paciente no sistema, sejam eles táteis, visuais ou motores, eles devem permitir a adaptação necessária para promover a neuroplasticidade. Para alcançar o objetivo do sistema, foi desenvolvido um ambiente que consiste de atividades em formatos de jogos, cada um com um objetivo específico que solicita do usuário atenção e trabalho com a destreza para que o usuário possa realizar as tarefas corretamente. O sistema desenvolvido no Unity 3D ele consiste de fases. A primeira delas se baseia em atividades no qual o usuário deve percorrer trajetórias em linhas. E a segunda fase consiste em tarefas específicas, como levar corretamente uma chave à porta, aplicar uma injeção e uma marcação, e também ligar pontos através de cores. Estas atividades elas foram desenvolvidas por um fisioterapeuta após a verificação da necessidade de criar atividades com início e fim bem definidos e também ter pontos específicos de toque para a finalização. Dessa maneira, forçamos a atenção do usuário em busca de um objetivo final, para que aos poucos ele possa ir adquirindo controle e precisão para ter um desempenho melhor, aumentando assim a sua capacidade de destreza e movimento. A primeira fase desse sistema é composta por 5 exercícios, a mudança apenas na trajetória a ser percorrida. O usuário ele deve tocar no início, localizado à esquerda, e ir percorrendo, mantendo a colisão com toda a trajetória até o final da linha. Quando o usuário colide com a linha, há uma troca de cor e também tem um percentual de completude que é exibido para o usuário. Quando o usuário finaliza o exercício, uma mensagem de incentivo é exibida para ele. Quando o usuário utiliza o Phantom Omni, a interação é feita através do Phantom, da própria caneta, e quando ele utiliza o Oculus Rift, a interação é feita através do Rift Touch.
Como já dito anteriormente, a segunda fase ainda é composta por três exercícios diferentes. Esse primeiro exercício ele é composto por uma porta e uma chave, no qual o usuário deve levar a chave até a porta. Com o Phantom Omni, o usuário manipula a caneta do Phantom, levando a chave até a porta. Com o Oculus Rift, como mostra a imagem, é projetada a mão do usuário no ambiente virtual e ele deve pegar e levar a chave até a porta. Este é o segundo exercício da segunda fase. Nela, o usuário deve identificar o objeto de determinada cor e conectar ao outro objeto da cor correspondente. Este é o terceiro exercício da segunda fase e ele consiste na aplicação de uma injeção. Nesse exercício, é válido ressaltar que tem um modelo de um corpo humano com resistência de pele, músculo e osso, e também uma marcação na pele que indica o local onde a injeção deve ser aplicada. A manipulação da seringa ela deve acontecer de forma que não penetre demais no modelo, de forma a atingir o osso. O usuário ele deve focar na inserção da agulha na pele, de forma que a ponta externa fique amarela, indicando a correta execução do exercício. Quando o usuário insere demais a agulha, a ponta dela externa fica vermelha. O objetivo de comparar os dispositivos utilizados foi aplicado o teste SUS nos usuários. Lembrando que esse é somente um teste piloto que quer verificar a usabilidade do sistema. Foi aplicado também um questionário pré-sessão em todos os participantes, que foram 10 participantes ao todo, e o grupo era composto por homens e mulheres com idades entre 23 e 36 anos. Uma questão importante é que todos possuíam experiência com realidade virtual, mas somente 40% já haviam utilizado o Phantom, enquanto 30% já haviam utilizado algum tipo de HMD e 30% nunca haviam utilizado nenhum desses dispositivos. O teste SUS ele tem 10 questões pré-definidas e ele possui 5 opções de respostas que são verificadas através da escala Likert. Um fator importante que devemos considerar é que a pontuação menor de 60 ela demonstra insatisfação e a pontuação maior do que 80 ela representa a satisfação. Esta tabela mostra a pontuação obtida em cada um dos itens avaliados por ambos os dispositivos. Ela foi muito válida porque demonstrou que o sistema é de rápida aprendizagem e também de simples utilização. E a gente pode ressaltar aqui que em nenhum dos dois sistemas os usuários declararam a necessidade de aprender outras informações. No entanto, é evidente que é necessário prestar assistência aos usuários antes de inicializar o sistema. Um outro dado que esse é destacado é que os usuários afirmaram se sentir mais seguros e confiantes utilizando o Rift, um fator importante que pode ser relacionado também à imersão no sistema. Como trabalhos futuros, temos o seguinte. Pretendemos desenvolver um sistema de análise nos quais os dados de desempenho do usuário serão coletados e avaliados por um terapeuta. Também pretendemos desenvolver uma tela inicial para que o profissional possa entrar com dados específicos para a particularidade de cada paciente. O outro ponto aqui exercitado é o desenvolvimento de outras atividades e também a realização de testes com usuários reais para alterações e validação do sistema. Obrigada. Oi, Raquel, tudo bem? Tudo bem. Achei interessante o seu artigo, bastante, eu gostei dele. Na verdade, quando eu olho lá, que tem aquela tabela 3, onde você mostra o comparativo, né, ela trouxe assim, eu fiquei pensando, né? Quando eu li ela de forma geral, Raquel, eu achei que não teve tanta diferença. Foi impressão minha ou não? O que você... Assim, não, não teve. Que ia dar mais diferença, sei lá. Não, realmente não teve tanta diferença entre um dispositivo e outro. Isso foi uma surpresa, porque a gente achou que o pessoal ia acabar preferindo o Rift,
né, pela interação, pela forma com que ele é apresentado, novidade, né? Mas realmente foi uma surpresa. Sabe não que teve tanta diferença. Agora, sim, uma outra surpresa, né? E eu achava que o pessoal ia gostar mais do Phantom. Sabe, do Phantom? Sabe por quê? Porque, às vezes, assim, as experiências que eu tenho com o usuário, às vezes, o fato de colocar o HMD e não ver o mundo, às vezes eles ficam meio assim, vamos falar a palavra tímida, tímida, não fica totalmente confortável com sendo observado e ele não observando as pessoas, sabe? Então eu achava que ia ser um Phantom, né? Assim, diferente de você, né? Mas achei interessante a sua colocação também. Bom, eu acho que pode falar. Talvez o fato de ser o Rift é também pelo ambiente de praticamente todos em quem foi feito o teste, a gente já tinha um ambiente ali mais de conhecer uns aos outros, né? Porque não foi feito teste com paciente, foi feito teste para a gente ver mesmo qual dispositivo o pessoal mais utilizava. Então, o pessoal já conhecia a Karina previamente e tinha essa interação mais fácil, talvez, também. Não, mas legal, Raquel, legal. É, uma coisa é fazer o teste no laboratório, outra coisa é fazer lá no usuário final, né? Bom, parabéns, não notei nenhuma pergunta aqui, né? Mas parabéns pelo seu trabalho, obrigado. Obrigada. Pela submissão e bom congresso. Para você e para todos aqui também. Para nós. Para nós. Obrigada. Obrigado, Raquel. Até mais. Bom, vamos então para a próxima apresentação. A próxima apresentação. Bom, foi a Raquel, agora é o Mackley. Mackley é. Serious Game para neurocirurgia de hematoma subdural crônico utilizando realidade virtual. Vamos assistir o vídeo dele? Hello, my name is Mackley, an author of this article entitled Virtual Reality Applied to a Neurosurgery Simulator. The motivations to develop this project and article are concern for people's health who are submitted to this type of surgery, raise the medicine students' capacitation on this procedure at the same time that help the professors in how to prepare them for the surgery. We choose to work in a virtual reality workspace at the beginning. We plan to move this to augmented reality in future. We also choose the chronic subdural hematoma as the main procedure to detail in the whole simulator. This type of hematoma takes place above the brain and below the dura mater membrane. We saw here in blue is an example of this hematoma, the subdural hematoma. It is not a hard surgery, but there is some risks in that because it's more common with people higher than 65 years old. There are some papers and works in health fields related to the AR uses and VR, helping in procedures like assisted laparoscopy and also the understanding of cerebral tumors. But almost nothing is developed to use during the student process with so much details of a procedure. So our work comes to fill this gap, to help during the medicine course. We use as modeling frameworks, both Blender and 3ds Max to develop our models to use this in the Unity VR. As part of the development of this article, we decided to learn more about the brain's anatomy. So we participate in a neuroanatomy course in the Institute of Psychiatry of USP and also watched a chronic subdural hematoma surgery at MedCor Hospital performed by one of the co-authors of this article. These opportunities gave us the knowledge to develop the brain models and get a better knowledge about the procedure
that we are developing with AR and VR. We also learned how complex could be the surgery and how many possible variables could we set to the simulator, like more concentrated blood, an artery near the craniotomy hole, the range of the hole needed, and some others. We modeled all the surgery instruments that we saw in this procedure, that we've watched, and we started working with animations. This quick video shows us one of the animations that we have worked before. When the simulator is running, it's possible to set where the subdural hematoma is located. As an example, it's located here, but it's possible for now to set the hematoma in the back cortex or in the front cortex. In this image, it's possible to see a trephon and a seizure as a cut in the scalp and blood breathing off the skull. In the end, we could see with the virtual workspace that we are developing could be used not just in the surgery, but with others related to small tumors near the dura mater too. We also conclude that we still don't have this kind of simulator because the complexity that takes all over the surgery, since the preparation until the drained blood. The next steps for this project are developing more animations and screens with support smart gloves integration to get the simulator working better than just with a mouse and a keyboard. Thanks all for watching. Hey, are you online? Yeah, I'm here. Você fala português? Do you speak português? Falo. Então, tá, eu fiquei em dúvida se você falava português ou não. Bom, muito legal o seu projeto. Assim, o que eu fiquei em dúvida, você vai usar vários... esse tipo de cirurgia requer diversos tipos de instrumentos, né? Parece um alicate, parece a furadeira... Bom, vou falar que é uma forma leiga, né? Parece a furadeira, aquelas manuais, assim, antigamente, né? Trepa. Que dispositivo de interação você está pensando em usar? Por enquanto, eu estou trabalhando apenas com animações em que é possível clicar e arrastar durante a cirurgia. Mas aí, por isso que até eu levei esse projeto agora para o mestrado, para tentar o suporte com luvas smart, para que eu consiga fazer a cirurgia o mais certo possível. Que a minha intenção é utilizar realmente como aprendizado, ferramenta de aprendizado. Uhum. Então, quanto mais preciso, é melhor. E, por enquanto, está só via teclado, aí não está rolando muito bem. E você está pensando em dar glove com force feedback também? O que você está imaginando? Sim. O que eu penso mesmo no final do meu projeto, que eu quero chegar... Você gostaria? Assim, eu gostaria? Dinheiro não é problema. O que você gostaria para fazer essa simulação? Levando em conta que comprar o equipamento não é problema. Hoje... não sei qual equipamento eu gostaria, literalmente. Tem um equipamento que a gente viu na faculdade, que é uma agulha precisa de microcirurgias, que dá para conectar com o computador. Então, eu penso que, às vezes, utilizar essa agulha em cima de um protótipo impresso em 3D seria interessante para mim, com alguns sensores. Só que aí é bem no futuro, mas eu gostaria de chegar nesse detalhe, nesse nível de detalhe. Entendi. O protótipo, você está falando protótipo, uma cabeça impressa ali e tal, e fazer a manipulação dela. Legal, legal. Muito interessante seu projeto. E difícil também, tem muitos desafios aí a serem realizados, né? Só essa parte de interação aí já é complicado. Só o fato de assistir lá a cirurgia também. Sim, foi uma cirurgia que, inclusive, durante o processo que a gente assistiu, teve uma variação dela que o Dr. Ramon, na hora que estava fazendo a cirurgia, se deparou após fazer o buraco com o trépano com uma artéria.
no meio do buraco. Então ele teve que fazer toda uma cauterização em volta da artéria para depois cortar a duramater e continuar a cirurgia. Então essa foi, tipo, foi quando me acendeu uma coisa na minha cabeça, eu falei, cara, eu consigo colocar vários tipos de variáveis diferentes e fazer essa cirurgia ficar mais difícil e pontuar menos ou mais, dependendo do que o aluno fizer. É. Isso aí me lembrou simulador, simulador de avião, esses de treinamento mesmo. Assim, eu tive um primo que ele era o instrutor desse tipo de simulador. Daí ele falou assim, ah, vou derrubar o avião, né? Ah, coloca chuva. Ah, coloca, falhou o motor 1, falhou o motor 2. Combustível, e assim ia, né? Você vai colocando os itens e vai derrubando, vai complicando, né? E daí a pessoa que está ali na frente tem que resolver o problema. Bom, infelizmente, assim, o nosso tempo ali está... o Giovanni... desculpa, o Giovanni, né, você não é do grupo do Giovanni, é? Não. O Giovanni Oliveira, ele é do LNCC, não sei se você conhece, ele tem um hardware lá, um force feedback, específico para vídeo laparoscopia. Olha lá, o Giovanni é de Petrópolis, né, não sei se você conhece, então você pode conversar com ele, ó. Adoraria. Pós-pandemia, lógico, né? Claro. Petrópolis. Petrópolis é bonito, é um lugar bom. Se você não conhece, é um lugar bom de conhecer. E aproveita o Giovanni também, né? Então, adoraria, sim. Pense nisso, então entre em contato com o Giovanni lá e vê a possibilidade de você usar, tá bom? Tá bom. Eu agradeço a sua apresentação aí. Infelizmente, não tem mais como a gente conversar mais, que nosso tempo está passando. Obrigado, até mais, um abraço. Muito obrigado. Vamos, então, para a nossa próxima apresentação. Olá, pessoal. Eu sou Júlia Pereira, aluna do IFSUDEST em Minas Gerais, campus Rio Pomba, e vou falar sobre o trabalho Evolução da VRET para auxiliar no tratamento de fobias, uma revisão sistemática, realizada por mim, pelo mestrando Leonardo Faeda e pela doutora Alessandra Martins. Esse trabalho teve como objetivo fazer uma revisão sistemática mais atual sobre estudos realizados de 2017 a maio de 2020, acerca da VRET no auxílio a tratamentos de fobias, utilizando como base a revisão já feita por Botella 2017, que abrangeu o período de 2012 a 2017. A metodologia consistiu nas diretrizes do PRISMA para a revisão sistemática, em que o procedimento consiste em classificar criticamente os trabalhos, utilizando de métodos explícitos e sistemáticos para analisar os resultados dos estudos de forma quantitativa e ou qualitativa, discutindo a qualidade e importância dos resultados da revisão sistemática. A busca pelos artigos foi realizada pelos principais bancos de dados da literatura, com base em palavras-chave que fazem referência ao tema abordado. Para o processo da validação, foram elaborados 3 critérios de inclusão, para assim desclassificar artigos que não possuem relação com o tema. Neste processo de busca, foram obtidos 217 artigos, sendo 28 da ACM Digital Library, 26 da I3 Explore Digital Library, 107 da Springer Link e 58 da Science Direct. Logo, foram realizadas 3 triagens em relação ao critério de pesquisa. A primeira triagem foi relacionada ao título do trabalho. Na segunda, foi a partir da leitura dos resumos de cada trabalho, se estavam relacionados com a apresentação e ou avaliação de ambientes de realidade virtual para auxiliar no tratamento de fobias. E a terceira e última etapa consistiu na leitura completa de cada trabalho, selecionando 23 trabalhos ao final. Neste gráfico, podemos observar os artigos agrupados por suas referentes fobias. Dentro dos estudos, podemos observar que 13 realizaram teste para verificar a eficácia do tratamento. Desses, percebeu, em sua maioria, um baixo número de pessoas testadas e, em alguns, baixo número de sessões realizadas. Os trabalhos utilizaram métodos de avaliação da eficácia do tratamento e alguns usaram formulários de satisfação e mapearam os batimentos cardíacos. Um número relativamente baixo aos estudos de fobias, apenas 11, visto que existem inúmeras fobias. E dentre os trabalhos, 9 avaliaram o senso de presença, que, segundo o Verga 2018, é uma das principais características para a eficácia da realidade virtual como terapia de exposição.
Ainda percebeu-se boas avaliações sobre a sensação de presença e aceitabilidade pelos usuários. Levando em comparação o estudo de Botella 2017, o número de fobias abordadas aumentou em 50%, houve um aumento no número de pessoas testadas, chegando a trabalhos com 300 voluntários, como em Garcia Batista 2020, um aumento também no número de sessões realizadas, chegando a trabalhos com 8 sessões por voluntário, como em Braga 2017 e Verga 2018, e maior preocupação em utilizar equipamentos de baixo custo. Os trabalhos analisados relataram uma boa aceitação dos pacientes, contribuindo para a realização do tratamento, e que os equipamentos de baixo custo estão sendo utilizados, proporcionando maior aceitabilidade das plataformas pelos usuários e mediadores. Mesmo assim, ainda existe um grande número de fobias que podem ser estudadas para a criação de ambientes de realidade virtual que auxiliam no seu tratamento. Essas foram as referências utilizadas na apresentação. Então, pessoal, esse foi o trabalho. Muito obrigada pela atenção e estou à disposição para salientar qualquer dúvida. Julie? Oi, boa noite. Boa noite, tudo bem? Tudo sim, e você? Tudo bem. Assim, legal o seu trabalho, né? É legal, assim... Bom, trabalhar com fobia, resolver esse problema que as pessoas têm é um trabalho muito legal, interessante, né? E se a gente pode contribuir, a gente tem que contribuir mesmo, né? E, assim, um ponto que me chamou a atenção nesse trabalho é em relação que eu tenho visto muito, principalmente na área de saúde, é a quantidade realmente de usuários, né? Para fazer os testes, né? Tanto que você relatou lá que a quantidade é baixa, né? Sim. E, assim, você tem algum convênio com... Eu acredito que você vai querer construir esse simulador, certo? Esse é o objetivo. Na verdade, eu já fiz um trabalho ligado à fobia de agulhas, a ecmofobia. Eu desenvolvi esse ano para crianças que têm medo de agulhas, só que ainda não pôde ser testado. E agora, para o meu TCC, eu estou fazendo para alunos que têm fobias de falar em público. Ah, que legal. Bom, com alunos que falam têm fobia de falar em público, bom, não sei, mas de todo jeito ou outro você vai precisar de um apoio de alguém da área de saúde para te ajudar também, né? Com certeza. A gente já está entrando em contato com os psicólogos mesmo do Instituto Federal, que a gente tem à disposição, e também entrando em contato com alguns mais de fora. Eu acho que alunos com medo de falar assim deve ser mais fácil do que uma pessoa que tem medo, sei lá, por exemplo, de aranha. Não sei, essa é a impressão que eu tenho de leigo. Você, falando de agulha, você viu que eles, só para... teve uma... Pelo menos aqui, eu vi um vídeo de crianças vendo que eles viam um sistema de realidade virtual e aplicava agulha lá e falava que a criança não ficava com medo da agulha, né? Foi a partir desses vídeos que eu vi que eu tive a ideia de testar, né? Ver quais era a reação das crianças, se a realidade virtual pode mesmo propor imersão para elas. Só que por causa da pandemia a gente não pôde fazer os testes. A pandemia ela está trazendo assim diversos projetos a gente está tendo que se readequar, né? Mas a gente tem que se motivar, a gente vai passar, né? Vai passar e teu sistema, e logo eu espero que a gente tome muitas agulhadas, muitas não, uma só já tá bom, né? Tome uma agulhada aí a curto prazo aí para resolver esse problema, né? E sem medo, né? Sim, com certeza. Bom, Júlia, assim, eu queria agradecer a você desde ter submetido o trabalho, ter apresentado o trabalho, muito legal o seu trabalho, né? E com certeza tem muita coisa a ser investigada aí e que vocês passem por esses desafios todos aí, tá bom? Obrigada, Júlia. Bom, sendo assim, então, a gente encerra nessa sessão 9. Eu agradeço a presença de todos, né, a participação de todos e até a próxima. Participem das outras sessões também, tem muita coisa ainda legal acontecendo aqui no nosso evento. Até mais, um abraço a todos.